Michael. Tem uma mensagem. You finally lost your mind. Your recent behavior and the company you've been keeping already had me very concerned. Now you've taken to attacking my Fabian, who is a close friend, and then Jimmy said you took drugs while driving him in your car. We've decided to move out for a while. You promised me you'd change, and you haven't changed a bit. I know you say I always act like I'm in a movie. Well, this isn't that. I think I'm gonna speak to a lawyer. I'm just really confused. Please, don't try to contact us and try not to get yourself killed. Amanda. E aí, galera! Beleza? De nada com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA V e hoje mais um vídeo de 120% da história do GTA V, ou seja, são coisas que você não viu dentro do game. Bom, eu tô aqui com o Franklin e, como vocês sabem, em um momento do jogo, o Michael acaba perdendo ali a sua família, né? A Amanda vai embora e ele fica sozinho. E antes disso, ele já tava com o casamento ruim, metendo o pé na jaca. Você pode perceber que em alguns momentos do jogo, tem um momento que ele sai de um motel até... E ele questiona um pouquinho. Isso é antes dele pegar a mulher dele com um tenista. Não sei se vocês estão ligados aí na história, né? Se você jogou recentemente, você lembra que tem uma hora que ele sai ali do motel. E depois disso, quando ele vai pra casa dele, ele pega a Amanda com o tenista. Mas aí a Amanda acabou indo embora e nós vamos lá. Agora é que horas? Agora é de madrugada, eu acho. Não, é 9 horas. Quando amanhã assim, a gente vai lá na casa do Michael pra saber como é que tá as coisas, pra saber se ele tá bem. Vamos ver aí como tá o Michael, beleza? Então, quando tiver de manhãzinha, a gente vai colar lá, beleza? Na casa dele, beleza? Pra ver o que tá acontecendo lá. Será que ele tá fazendo merda? Bom, galera, chegamos aqui, ó. 7 horas da manhã, cedinho. Vamos ver o que tá acontecendo com o Michael, mano. Porque, como vocês viram aí no início, a esposa dele deixou ele. Bom, a casa parece que tá... Eita, o que é aquilo? Peraí. Nossa, mano! Tá aberto aqui? Tá aberto. Caraca, mano. É o carro do Michael, mano. Tem uma mulher dormindo em cima. Isso aqui parece aquelas garotinhas que fica na rua, hein. Tá dormindo, ó. Nossa, a madrugada do Michael deve ter sido muito louca, mano. O carro dele tá dentro da piscina, galera. Caraca, véi. Que loucura, mano. Mano, que loucura. Essas bandeiras, mano. Será que ele deve ter dado uma festinha, mano? Deve ter dado uma festinha. Caraca, eu tô ouvindo um porco. Olha aqui, ó, sapato de mulher, cigarro. Alguns quadros jogados, ó. Olha a foto do casamento dele com a Amanda, mano. Olha, mais um ali, ó. Aí, ó. Nossa, o Michael, aí, ó, cerveja, muito cigarro, pizza. Caraca, o que que aconteceu aqui, mano? Olha o barulho de mosca. Caraca, olha a situação. Um monte de louça na pia. Provavelmente houve uma festinha aqui, galera. O que que tá escrito aqui? Uma carta da mano. Eu não falo inglês. Não, speak English. No, not speak English.
Caraca, tô até com medo de ver o que tem lá em cima, ó. Sapato aqui, ó. Parece que não teve só uma pessoa. Garrafa quebrada, bebida, sapato. Eu tô ouvindo um porco, mano. Tem um porco aqui em cima? Que isso, cara? Que loucura é essa, mano? Aqui, tem um cara aqui, ó. O cara tá bebaço, mano. Tá dormindo. Que diabo, de onde saiu esse porco, velho? Olha aí. Deve ter acontecido o filhão. Uma vaca, mano. Mano, tá parecendo se beber num case. Com os caras lá do nada acordou lá com uma. Com um tigre. Uma maluquice, tá ligado? Não sei se já assistiram aquele filme. É muito legal. Qual é, parceiro? Ih, levantou e deitou. Levantei. Levanta. Nossa, tá bebaço, velho. Vai. Caiu. Levanta. Ih, o cara não tá aguentando levantar, galera. Meu amigo. É uma vaca bêbada. O que mais tem aqui? Ih, caramba. Saiu lá fora. O carro tá lá ainda. Pera aí, deixa eu voltar. Que hora que é agora? 8 da manhã, mano. Oh! Eita, caramba! Caraca, o que que aconteceu? Vários quadros do Michael aqui no chão. Que isso, véi? Olha aí! Caraca, olha o que o Michael aprontou e tá dormindo, mano. Aí, mano. Caraca, o cara trouxe um monte de mulher pra casa, velho. Olha aí, sapato, calcinha, quadro dele no chão, bebida, uísque. O cara tá bebaço, maluco. Mano, o que que eu faço, velho? Acordo ele, deixo ele aí. Tem duas mulheres na cama do Michael, uma lá na piscina, em cima de um carro. Um cara vestido de alien com vaca, mano. Que low crazy, velho. Que loucura, mano. Bom, como vocês sabem, a Amanda deixou ele, velho. Amanda deixou ele. O que mais tem aqui, velho? Que a gente vai achar? Um carro aqui, deve ser das mulheres, mano. Deve ser das mulheres, mano. Caraca, velho. Olha isso, as moscas. Vamos tentar ajudar essa mulher aqui antes que ela gira aqui e cai na água. Levanta! Meu amigo. É, não sei o que esse pessoal tomou que eles não acordam. Levanta, mulher! Ei! Acorda! Acorda! Ah, velho, na moral. Que loucura, velho. Vambora daqui. Caraca, mano. Ixi! Olha ali quem chegou! Olha quem chegou! Ih, calma, calma! Ei! Calma, Amanda! Ih! Peraí! Não, entra aí, não entra aí, não! Eita! Eles estão tretando! Eita! Oh! Ele! Nossa, moleque! Quem ganha? Quem ganha? Caraca, a Amanda tá aqui! Caraca! Mano, aí! Shiba! Oi! Caraca, as moedas brigando, velho. Quem vai ganhar? Eita! Vai! Nossa. Eu vou apartar, velho. Vou apartar. Para, gente. Para de brigar. Para!
Para de brigar, para de brigar. Não, não. Ui, peraí. Para, mulher. Para. Caramba. Não. Ai, caramba. As duas estão quebrando o pau. Meu Deus do céu, galera. Acorda aí, Michael. Acorda aí. Nossa, já quebrou. Acorda. Levanta. Acorda. Acorda. Meu Deus, acorda, Michael. Levanta, cara. Mano, o que, que ele tomou, velho? As duas estão quebrando o pau lá, velho. Cara, o que, que esse pessoal tomou, velho? Olha aí o que tá escrito no espelho. Fuck you very much. Caraca, você tá ligado que tá escrito ali, né? Para de brigar. Para, Amanda. Galera, dane-se, velho. Vou sair daqui, mano. Vou sair daqui. Bom, olha a treta que deu aqui, velho. Espero que vocês tenham gostado. Clica no gostei, compartilha. Se inscreve no canal. Até uma próxima. Que maluquice, velho. Fui!